Que felicidade de chamarmos uma testemunha que vem aqui sem habeas corpus para contribuir com a investigação e dessa forma se desmonta essa fake news. A partir do que o senhor já falou, e eu vou perguntar, a gente consegue identificar o perfil dos invasores. Porque o senhor estava lá no dia. Um, agressivos. Dois, que portavam armas, no caso, máquina de choques. Três, com gente que conhecia o palácio. O que prova que a tentativa era clara. Dar um golpe de Estado. Tirar foto não é crime. Crime é invadir, depredar a sede dos três poderes. Crime é ocultar e vender joias recebidas para o patrimônio do povo brasileiro. Crime, de alguma forma, é tentar criminalizar a atividade da imprensa livre do nosso país.